para nos ajudar. Para a honra e glória do Senhor. Tudo aqui é para Ele, a honra aqui é dEle, tudo é para o nosso Deus. Amém? Eu não, sem perda de tempo, eu já quero estar passando a oportunidade para Jesus de Nazaré, a Daniele. Amém? Eu cumprimento a igreja na paz do Senhor. Irmãos, eu estou tremendo. Aleluia, louvado seja Deus. Que presença gloriosa. Jesus está falando desde o início do culto. Ele está te dando vida. Ele está me dando vida. Ele tem resposta para mim e para a tua vida essa noite. Enquanto eu estava ali, o Espírito Santo ministrava o meu coração. E hoje Ele está quebrando o silêncio. Até o dia de hoje o Senhor tem ficado em silêncio para provar a minha e a tua fé. Mas hoje Ele quebra o silêncio só para responder, aleluia, aquilo que você tem buscado, para que o nome dEle seja glorificado. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Aleluia, adore comigo, adore comigo. A tua lágrima tem valor para o céu. Aleluia. Ele está aqui. Ele está aqui, aleluia. Quem vê o crente sorrindo, de repente pode até pensar que o crente 24 horas vive sem motivos pra chorar. Mas há uma diferença. Quando o crente enfrenta os problemas seus, é que o crente não chora pro mundo ouvir, ele chora pra Deus. Tá entendendo? Seu pranto no céu é ouvido e Deus se põe a responder. E mesmo que seja um gemido, Deus sabe qual que é gemido entender. E logo o Espírito Santo faz no coração consolo sentir. Por isso é que o crente só chora pra Deus ouvir. Cante comigo. Quem chora pra Deus tem resposta, porque Deus não suporta ver a lágrima de um crente não agir. O céu se comove na hora e vem a vitória. E não há no mundo quem possa impedir. Uma lágrima pra Deus é uma frase, aleluia, que só Deus tem o poder de interpretar. E o crente chora pra Ele porque sabe Deus é o único que pode consolar. O Consolador está aqui essa noite. Ele está consolando a tua alma. Ele te conhece, Ele te sonda. É por isso que Ele te abraça e te diz: filhos, não temas. Não temas, eu sou contigo. Eu nunca te deixei. Eu nunca te deixei. Soprando no céu é ouvido e Deus se põe a responder. E mesmo que seja gemido, Deus sabe qual que é gemido entender. E logo o Espírito Santo faz no coração consolo sentir. Por isso é que o crente só chora pra Deus ouvir. Quem chora pra Deus tem resposta, porque Deus não suporta ver a lágrima de um crente não agir. O céu está se comovendo nessa hora e tem resposta pra tua vida. E não há no mundo quem possa impedir. A sua lágrima para Deus é uma frase. Ele está interpretando essa noite. Tem o poder de interpretar.
sabe, você sabe. Deus é o único que pode consolar. Leve esse teu abraço nessa noite. Quem chora pra Deus sem resposta, porque Deus não suporta ver a lágrima de um crente não vazio. O céu se comove na hora e vem a vitória, e não há no mundo quem possa impedir. A sua lágrima pra Deus é uma frase. Aleluia. Fique em espírito, porque eu sei, o céu vai continuar falando aos nossos corações essa noite. Eu não sei qual propósito você entrou aqui, mas o meu propósito é adorar e ouvir a voz do Senhor. Que estejamos todos em um só propósito essa noite. Amém? As palmas glorificam o nome do Senhor. Glória a Deus. Assim, o Brasil para Cristo, do Caju a Varé, Anjos de Cristo está com a oportunidade. Glória a Deus. Nós convidamos a igreja com a paz do Senhor.